E começando o bloco Notícias da Câmara de São Luís, você vai acompanhar o que falou o vereador Nato Júnior a respeito da administração municipal do prefeito Eduardo Braz. Confira. Peço ao prefeito de São Luís que ele possa estar cumprindo as promessas que ele fez em 2020 lá no Polo Moradinho. O prefeito prometeu creche, o prefeito prometeu uma policlínica, o prefeito prometeu reforma da unidade mista e até hoje não saiu do papel. Então a minha revolta, pode ser dizer assim, é a revolta da população. Então a gente espera que o prefeito cumpra a palavra, não venha agora com esse asfalto eleitoreiro de péssima qualidade que ele está querendo fazer agora e faça de verdade o cumprimento da sua palavra com o Polo Coradinho.